essa boneca? Acabou de sair da associação. Olha, é um cachorro que operou ontem, foi esterilizada ontem. Arrancaram o útero. Olha como é que ela tá. Folgada como nunca. Olá, bom dia. Agora estamos na última fase aqui com a Carlota. Ela precisa ser vacinada. É a única coisa que falta. Ela está super bem. A cirurgia, o pós-cirúrgico dela foi sensacional. Não deu problema nenhum. E agora a gente vai levá-la para na clínica do Cantinho dos Animais Abandonados aqui de Viseu. Terminar essa parte da saúde dela. É um pouquinho longe, né, amor? É. É Rio da Loba? É, aqui é a região do Rio da Loba. Nós até futuramente faremos um vídeo de carro onde a gente passou. Muitas casas, um bairro muito interessante. Para quem quiser casas, nossa, lindos. Cantinho dos Animais, escrito ali. Olha. Como é que é, amor? Nós estamos paralelo? A rodovia N25, eu acho. Tanto que, olha, aqui tem um daqueles totens, né, de monumentos que a gente encontra bastante. Eles são bem característicos. Quando tem alguma coisa na cidade que seja um monumento, alguma coisa histórica. Né? São marrons. Na estrada. Estamos chegando. E a madame tá aqui, ó. Aqui, toda curiosa, querendo saber para onde está sendo levada. Ela deve pensar, será que vocês estão me devolvendo? Não. Cuidado de você. Estamos chegando. Você chegou, destino está à sua direita. Já chegamos. Vamos lá. Vai fazer o reconhecimento. Mas aqui é tudo feito com marcação. Então o horário dela é 9:30 da manhã. Olha que bonitinho, que organizadinho, gente. É aqui. Um comentário sobre essa clínica que fica junto ao Cantinho dos Animais Abandonados, né? Essa clínica é muito boa, um atendimento excelente. Preços muito bons para quem é associado. E poxa vida, pagar 15 euros por ano. Você vira um associado e você tem um desconto muito bom nas consultas, vacinas, internações, cirurgias. Então, eu recomendo. Vale muito a pena. Agora a dona Carlota foi vacinada. É uma dose. Daqui a um mês, mais ou menos, a gente volta para a segunda dose. E aí, e a toma da raiva também, e tá liberada. Mas é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, e vocês queriam saber da Carlota, espero que vocês tenham gostado, né? E deem o like e se inscrevam no canal. Ah, outra coisa, eu tô sem máscara porque aqui é uma mata. É, aqui vocês podem ver que não tem nada. Não tem nada, ninguém. Aqui eu tô com frio. Tá bom? Até a próxima. Tchau.